Olá, tudo bem? Hoje o programa é super especial. Tenho aqui como entrevistado um grande amigo de muito tempo, Flávio Almeida, advogado de sucesso e enófilo, e agora produtor de vinho em Portugal, lá na Europa. Vamos conversar sobre o vinho, sobre as maravilhas que o vinho pode trazer e também sobre o Escâncio, que é um lançamento hoje exclusivo no Conexão Município e aqui em Alagoas, embora o vinho já tenha sido lançado no Brasil, no Clube Paulistano, em junho. Tudo isso daqui a pouco, no Conexão Municípios de hoje. E como dissemos a vocês, hoje o programa é muito especial. Estamos com Flávio Almeida, enófilo e produtor de vinho na Europa, que nos traz com exclusividade o Escâncio, o vinho que ele está produzindo em Portugal. Flávio, tudo bem? Boa noite. Tudo bem, Mozart. Prazer revê-lo. Mesma coisa. Me diga o seguinte, que sonho, esse é um sonho seu muito antigo. Você já trabalhou comigo muito em Jornal Gazeta, o jornal, sempre escrevendo sobre as coisas boas, o vinho, charutos, queijos, né? E você agora concretiza um sonho, né? É verdade. Você sabe que também faz parte desse sonho, né, Mozart? Naquele projeto inicial que nós tomamos com a adega do Romano, nós fomos a primeira adega climatizada e a primeira charutaria também, né, umidificada do estado de Alagoas. E você participou desse processo, que é um processo de catequização, de mistificação do vinho, né? Nós introduzimos isso na cultura alagoana. Alagoana, né? Hoje frutificou, né? É verdade. Então foram vários anos na Gazeta, com a página Meni e Companhia. Depois você também foi para o jornal, eu lhe acompanhei. E infelizmente, em virtude dos nossos afazeres, né? Da advocacia. E você ainda se desdobra, né? Desdobra. O Flávio está fazendo doutorado, é isso, Flávio? Estou terminando o mestrado. É muita coisa para tomar conta. E agora, com um filho desse, né, que é uma responsabilidade enorme, seu nome está aí. É verdade. Veja bem, esse projeto do Escâncio, Mozart, começou em 2007. Eu conheci o José Santanita. Ele já tinha trazido o Escâncio em 2008, essa marca inclusive hoje é nossa, é minha e dele, né? A nossa marca Escâncio. E nós, com um consórcio, uma parceria com a DFJ Vinhos, do enólogo José Neiva, um dos enólogos mais conceituados de Portugal. Ele ganhou o Oscar dos Vinhos Portugueses em 2013. Ganhou o Oscar dos Vinhos? Dos Vinhos em 2013, um prêmio sênior dos vinhos. É, os vinhos deles, sete deles estão na presença da lista dos melhores vinhos da revista americana Wine Enthusiast. Né? Em 2015, agora já em 2015, os vinhos produzidos por ele já receberam 212 prêmios na Europa. Então foi essa parceria que a gente... Premiado, né? Premiadíssimo. Seu parceiro... Premiadíssimo. E tem uma história interessante, como você tinha dito no início do bloco, né? Essas terras que hoje são deles, em 1503, pertenciam a Pedro Álvares Cabral. Olha só, gente. É bom destacar. As terras que ele hoje produz, esse vinho, pertenceu ao descobridor do Brasil em 1503, né? Em 1503. Na verdade, é da DFJ Vinho, né? Isso é da família de José Neiva. Nossas terras ficam mais no Alentejo, ali perto de Montamor. Nós já temos 11 videiras, mas ainda não estamos produzindo os vinhos com o nosso mosto ainda. Esse mosto é do José Neiva, da família dele. Inclusive, esse vinho aqui, que é o Private, que nós vamos explicar. Que é o lançamento, né? O lançamento, né? São esses três vinhos. Esse Private, inclusive, são de videiras de 50 anos de idade. Foram escolhidos os cachos à mão por ele. E 5% da produção, ou seja, de todos os 100% que foi produzido, ele escolheu 5% dessa produção para produzir esse vinho. Super especial, então. Super especial. É um vinho que foi estagiou em 18 meses em barrica de carvalho, francês, né? E também depois mais 12 meses na garrafa. Então, e a temperatura dele? Qual é a temperatura média desse vinho? Esse é um vinho de 13,5 graus, então a temperatura média dos vinhos tintos, né? 14, 15 graus. Agora é um vinho que ainda merece... Ainda tem longevidade, ainda tem muito que amadurecer ainda. Tem qual muito é o buquê dele? Qual é o encorpado? Qual é a textura dele? Veja bem, como ele tem uma casta, ele praticamente é um blend de quatro castas, né? Nós temos o Syrah, Merlot, Touriga Nacional e Grenache, 25% de cada uma. Esse aqui é o Private, que esse é o nosso vinho, assim, top. Vieram só 5 mil garrafas, só vieram 2 mil garrafas pro Brasil dela. 2 mil só? 2 mil só, só 2 mil garrafas. Quantas você tem aqui em Alagoas? Ah, em Alagoas estão vindo 10 caixas só para Alagoas. Caixas só. Né? Olha só, hein? Só. E acha onde esse vinho? Você vai... Nós já temos hoje um site, por enquanto nós estamos vendendo apenas no site, escâncio.com. Né? Nós temos a Lusitana Importadora, que é encarregada de fazer a venda e distribuição. E nós estamos com esse site já
Já iniciamos. Já pode, as pessoas podem acessar, já pode comprar. Já se inscreve lá, coloca o e-mail e já pode acessar. Escâncio.com. Escâncio.com. E aí acessa. Você tem já esses vinhos já disponibilizados? Já disponibilizado. O Escâncio Reserva Branco 2014. É interessante que a surpresa que trouxe esse vinho. Esse vinho está maravilhoso, macio, acidez. Esse branco. Muito equilibrado, encorpado, fresco. E interessante que depois que nós registramos ele, esses vinhos aqui, inclusive, quem decidiu pela quantidade, né, de que seria o corte e a quantidade de cada tipo de uva, fomos nós três. Nós fomos duas vezes em Portugal, degustamos lá com o Zé Neiva e escolhemos um mosto. Qual seria o corte ideal e a quantidade ideal. Reunião difícil essa, difícil, né? Difícil, irmão. Então, nós chegamos à conclusão desse vinho aqui, o Escâncio Reserva Branco 2014. Ele tem 50% de Chardonnay, uva francesa, e 50% de Alvarinho, que é a uva branca mais difundida em Portugal, uma das mais saborosas que tem. Então, depois que nós descobrimos isso, Mozart, que não tem no mundo nenhum vinho com esse corte, 50% Alvarinho e 50% Chardonnay. Não tem, esse é o único. Não tem, esse é o único. Você vê, na imensidão, milhares de vinhos, de produtos que existem no mundo, nós conseguimos um único, corte, né? Único. A Escâncio, né? É a única que tem esse corte, esse corte de vinho. E é um vinho branco, né? É um vinho branco. Que é muito indicado para... Ele vai falar um pouquinho mais adiante do programa, né? Uhum. Com que tomar o vinho, mas é um vinho ideal para a nossa região de litoral, que tem claro, muito... nossa culinária de frutos do mar, né? Correto, claro, com maçunim, com um camarão alho e óleo. A lagosta, né? Nós vamos ter aqui a noite da lagosta, você é meu convidado. Muito bom. Vamos ter a noite da lagosta com o chefe de cozinha do Ixos, do Gran Ocamaragogi. Vamos ter aqui, temos o mês de setembro todo aqui no Arapira Garden Shop, no Espaço Gourmet. A gente vai ter um mês de setembro assim só de delícias, né? Trazendo o que é de bom e também mostrando a nossa culinária regional, que é uma coisa muito gostosa, muito peculiar da lagosta. Importantíssimo. Então, qual foi o objetivo nosso? Veja bem, nós reunimos o melhor enólogo hoje de Portugal, uma das figuras mais importantes no vinho, no mundo do vinho europeu, que é o José Neiva. Trouxemos o Santanita, que é o meu sócio, que é o idealizador do projeto. José Santanita, ele foi Escansão em 2011 de Portugal. Escansão, e é outra coisa que nós podemos falar também depois, o nome Escâncio. Vem justamente de Escansão. E no verbo nosso, eu olhei no nosso vocabulário, tem o escancionar, o verbo escancionar. Escancionar quer dizer servir. Servir. É, e lá fora, né, na Europa, antigamente não existia o sommelier, existia o escansão. O escansão é justamente um sommelier. Um sommelier. É aquele que vai harmonizar o vinho justamente com a comida, que vai fazer a harmonia. Mas é uma palavra empregada em Portugal? Não, em Roma, começou em Roma. Em Roma. Antiga Roma era denominada escansão. Que seriam os apreciadores, aqui seriam aqueles que apreciavam os vinhos para os imperadores, né? Eles, olha, esse vinho aqui... Que fazia as indicações para harmonizar... Para harmonizar os banquetes. Os banquetes, né? Os palácios, então, esse nome está registrado, inclusive, também internacional, né? Internacionalmente, no mundo do vinho, está patenteado. E a escansão, o escâncio é uma homenagem ao sommelier do mundo, né? Essa pessoa... Esse então, interessante, é uma homenagem que é feita ao sommelier. Você que é sommelier está aqui... O vinho que representa bem, é o chamativo para a sua atividade. Mas, Flávio, me conta esse sonho concretizado, está em Portugal. Como é que você faz para administrar essa empresa? Veja bem, nós temos a vantagem de hoje. Nós temos uma empresa constituída, a DFJ Vinhos hoje, ela produz 6 milhões de garrafas de vinho, né, no mundo. É, 1,5 milhão só para você entender, só 1,5 milhão ele manda para o mercado inglês. Eu fiz a anotação aqui, 1,5 milhão de garrafas produzidas até FJ Vinhos. Mas esse nosso ainda não chegou nesse ponto. Não ainda. Nós estamos produzindo em torno de 20 mil garrafas. Em Portugal, como é que está ele lá? Nós estamos distribuindo, muito boa. O Santanita tem uma penetração muito grande no mundo do vinho. Inclusive o primeiro vinho, o Escâncio em 2008, ele foi produzido, o enólogo não foi o Zé Neiva, foi o José Saramago, que também é outro... É outro papa da vinicultura e enólogo de Portugal, José Saramago. É, né? E lá ele já, desde quando tá assim, disponível no mercado europeu o Escâncio? Desde junho. Tá chegando agora, né? É. Nós lançamos ele em junho, no Clube Paulistano, lá em São Paulo. E agora também pretendo fazer, vamos fazer. O lançamento do vinho. É, realmente. Aqui na Lagoa, em homenagem à nossa terra. Né? É. Quando foi? Foi em junho, foi? Foi em junho. Fizemos lá o lançamento. Não recebemos o convite. Mas não vai faltar a oportunidade. Você vai lançar esse vinho oficialmente em Alagoas aqui. Já, claro que está lançando aqui no nosso programa com exclusividade, mas você vai lançar em Alagoas? Em Alagoas. Nós vamos degustar hoje, se Deus quiser, já. E inclusive também falando do Escâncio, o Reserva Tinto,
Né? Também é um vinho 50%, 50%. Touriga Nacional, que é também a uva ícone de Portugal, tinta, e a Syrah francesa. Né? Nós temos essas duas, essas três variedades. Qual é a região, me localize geograficamente, a região que é plantada a uva desse vinho? Nós estamos próximo, hoje é considerado, que antes era chamada de Alenquer. Na verdade não era chamada, continua Alenquer, só que hoje Alenquer é um território de Lisboa. Está nas proximidades de Lisboa. Ah, então na região metropolitana. Não, não é metropolitana, não. Mas hoje se considera como Lisboa, que ela expandiu um pouco mais, próximo a Lisboa. Altas ou baixas terras? Em altas, altas. Já perto do Alentejo já. Alentejo, né? Ah, então já o solo lá é um solo muito bom. É um solo... Você falou de uma praga que atacou as vinícolas portuguesas durante a Segunda Guerra Mundial e houve esse enxerto, esse implante com a uva norte-americana, né? É verdade. Foi a praga da filoxera, né, que aconteceu na Segunda Guerra Mundial. Não só nos portugueses, não só nas videiras portuguesas, mas como toda a Europa. Toda a Europa na Segunda Guerra. A filoxera, que é um fungo que ataca as raízes das videiras. E foi o próprio pai do José Neiva, o Sebastião José de Carvalho, que descobriu a solução para o problema. Ele fez um enxerto, né? Pegou um bacelo americano da Zinfandel e introduziu e fez um enxerto com a Cabernet Sauvignon, Chardonnay e aí por diante sucessivamente com as uvas, com as videiras e salvou as vinícolas. Hoje 95% das videiras no mundo, praticamente no mundo hoje, mas principalmente na Europa, são de enxerto com a Zinfandel. Olha, vamos para o próximo intervalo e vamos conversar ainda, vamos continuar conversando sobre o Escâncio, mas eu quero explorar um pouco mais essa história de Pedro Alves Cabral. Lembrando que estamos aqui no Arapiraca Garden Shopping, no Espaço Gourmet, para a gravação do nosso programa. Inclusive, temos aqui a participação do Lebescuí, né, que nos ajudou bastante aqui também, patrocínio do Perucaba, né, o bairro planejado Perucaba, o Reserva Perucaba, que é um grande empreendimento imobiliário em Arapiraca. Né. Estamos sob patrocínio também do Grupo Coringa, né, e também do Hotel Gran Oca Maragogi, esse hotel maravilhoso e um dos melhores do estado de Alagoas. Voltamos no próximo intervalo, conversando ainda com o enófilo e produtor de vinho Flávio Almeida. Papai Noel chegou no Arapiraca Garden Shopping de paraquedas, isso mesmo, de paraquedas, para abrir o início da programação de Natal no shopping. Uma multidão... Depois da chegada no estacionamento do Arapiraca Garden Shopping, o Papai Noel se dirigiu à praça especialmente preparada para acomodá-lo. Papai Noel sentou em seu trono e recebeu crianças e adultos para conversar sobre os pedidos de Natal. Pais e familiares levaram seus filhos até o local para conversar com um bom velhinho. Esse momento é um momento muito especial, principalmente para a criança. Essa imagem ainda do Papai Noel, né? Eu acredito que essa lembrança do Papai Noel é importante porque transmite assim, paz, harmonia, alegria também para a família, né? Representa isso, na verdade. Pedro, gostou do Papai Noel? Sim, gostei. Gostou? Gostou quando ele pulou de paraquedas? Sim. Sim. Eu vi ele pulando lá de cima. Ele gosta muito do Papai Noel, é importante para ele reviver essa chama, né, de solidariedade, de alegria, né, que o Natal traz, o Papai Noel representa para a criançada, né? Pela primeira vez trazendo seu filho num local desse? Não, ele sempre vem. É, todo ano ele vem. Quando não tinha shopping aqui em Arapiraca, ele ia para Maceió. Mas você quer ganhar o que de presente no Natal deste ano, do Papai Noel? Avião de controle remoto. O
O coral Pequenos Tons finalizou a chegada do Papai Noel no Arapiraca Garden Shopping. O coordenador do coral destacou a importância de eventos como aquele para lembrar o espírito do Natal. Para a gente é muito importante porque a cidade de Arapiraca tem voz, e a voz são essas crianças, né? Crianças do bairro Brisa do Lago e Jardim das Paineiras. Então temos 60 crianças que vão encantar agora nesses 2 meses, que é preparando e cantando o Natal. A vida no campo é uma maravilha. Bovinos e búfalos estão tranquilos. Mas você, criador, não pode ficar parado. De 1º a 30 de novembro, haverá a segunda etapa da vacinação contra a aftosa. E não se esqueça, é preciso vacinar, atualizar e declarar na ADEAL. Só assim mantemos a certificação internacional. Governo de Alagoas. Trabalhando sério, a gente chega lá. Localizado no melhor da Barra de São Miguel, a Reserva São Michel é um loteamento de alto padrão, onde sustentabilidade, lazer e estilo andam sempre juntos. Um lugar com uma excelente infraestrutura que valoriza sua comodidade e bem-estar, proporcionando o melhor para você e sua família. Reserva São Michel. CEUNE. Há 15 anos, seu futuro começa aqui. Venha para a faculdade que tem uma completa estrutura física e acadêmica e o melhor corpo docente do estado. Na CEUNE, você encontrará as maiores oportunidades para construir um futuro de sucesso. Concursos que você conhece e aprova. Direito, Enfermagem, Ciências Contábeis e Administração. Faculdade CEUNE. Há 15 anos, seu futuro começa aqui. Tem coisa na vida que a gente nunca esquece, como aquele café quentinho pela manhã, o abraço apertado daquele velho amigo, a criançada brincando no final da tarde, o cuscuz maravilhoso que a gente sempre quer mais, o nascimento do terceiro filho, celebrado igualzinho ao primeiro, aquele bolo quentinho e delicioso para comemorar a formatura da sua filha. É difícil esquecer desses bons momentos. Mais difícil ainda é esquecer os sabores que marcaram esses bons momentos. Coringa, forte como o povo nordestino. Salão Top Studio em Arapiraca é referência da beleza em todo o agreste de Alagoas. No Top Studio, você tem profissionais capacitados para lhe atender com serviço personalizado. No Top Studio, você tem o tratamento bulbo raiz para restauração e recuperação dos cabelos. No Top Studio, você tem à sua disposição as melhores marcas de cosméticos e o conforto necessário. Salão Top Studio, na Rua Barão de Rio Branco, Centro, Arapiraca. Seja top, seja Top Studio e agende uma visita. 3522-3163. E voltamos nesse bloco conversando com o nosso amigo Flávio Almeida, enófilo e produtor de vinhos em Portugal. Lembrando que estamos sob o patrocínio de Tendência, Le Biscuit e o Ferreiro Grill, e é um parceiro nosso. Além do Arapiraca Garden Shopping, Reserva Perucaba, né, com o bairro planejado, e o Gran Oca Maragogi. Flávio, estávamos falando sobre, no bloco passado, sobre o Escâncio. Eu queria resgatar um pouco essa história de Dom Pedro e Pedro Alves Cabral. Essas terras que você planta esse vinho lá em Portugal pertenceu ao descobridor do Brasil, então? Verdade. Então, em 1503, essa terra, na Quinta do Porto, onde fica nessa região da Alenquer, lá em Portugal, onde o José Neiva hoje detém essas videiras lá, em 1503 pertencia a Pedro Alves Cabral. E daí foi passando para os herdeiros, sucessivamente. Para os herdeiros do descobridor do Brasil. Descobridor do Brasil. Em 1939, o pai do José Neiva,
o seu Thomas Sanches da Gama adquiriu essa propriedade. Na véspera da Segunda Guerra Mundial. Na véspera da Segunda, da Primeira, não? Da Segunda. Da Segunda, 39. A guerra começou com a invasão da Polônia, né? É. Nós estamos com o historiador aqui, doutor Geraldo Magela, que vai nos tirar essa dúvida daqui a pouco, está aqui presente. E a Primeira foi 41, a Segunda foi 45, né? É. A primeira foi 17 a 19, a Segunda foi de 39 a 45. Começou com a invasão da Polônia lá, com aquele maluco lá que queria dominar o mundo. Mas diga o seguinte, essas terras estão preservadas ainda? Tem alguma coisa da época do descobridor ainda? Ainda tem monumentos lá que datam daquele tempo ainda, de 1500. Você tem fotos ainda disso aí? Temos fotos lá. Por que você não ilustrou o rótulo com isso? É importante isso para o Brasil, né? É interessante. Mas o nosso rótulo é ilustrado justamente com a figura do Escâncio, né? Eu quero até, só o nome, esse aqui embaixo, que logomarca é essa aqui? Que logomarca é essa aqui, Fábio? Esse aqui era justamente o instrumento que era usado para os antigos escansões verem, identificarem, isso aqui está mais bem demonstrado, para identificarem o... Tá jogava maior, o vinho aqui, não tinha taça. Mas isso o que é? Uma taça? Isso é um recipiente? É um recipiente que não tinha taça, então ele jogava isso aqui no, nesse isso em Roma, né? Em Roma. E aqui ficavam essas gotículas de vinho, ficava aqui. Então ele via a textura, via a cor do vinho, quer dizer, os aromas. Ele... Aqui não tinha taça, né? Não tinha taça, né? Mas os caras tomavam canecos, né? Canecos, mais né? Canecos de bronze. E eles observavam pela textura. Vinho com essa textura nesse instrumento. Nesse aqui. Recipiente. Nesse recipiente. E ele se chamava como? Você sabe o nome disso aqui? Isso eu não sei, né? Eu sei, mas... Não está lembrado agora. A memória agora. Bom, escâncio é um termo romano que... significava o sommelier de hoje. O sommelier de hoje, a escansão ou sommelier, né? Aquele que serve o vinho. E essa ideia de criar esse nome, como é que foi? Essa ideia partiu justamente dessa ideia do Santa Anita, né? O Santa Anita, que é meu sócio português, que ele, como sommelier, estuda muito bem sobre essa questão e acabou por fazer criar essa marca, né? É bem aceito, né? Um nome bem bonito, fantástico. Com a história, tem todo um apelo verdade. Histórico com relação a isso aí. Me diga assim, esse vinho, essa uva, ou vinho, no caso, ele você como sommelier também é sommelier, ele é aplicado no vinho branco, carnes brancas, o tinto, carnes vermelhas. E o que é que podemos fazer com esse vinho para harmonizar em pratos no Brasil? O Brasil tem muita coisa afro, né? É verdade. Tem a feijoada, tem a buchada, tem o vatapá, tem o caruru, tem o acarajé. Como é que o vinho vai entrar nesse ambiente? Não, é bem fácil. O vinho, a harmonização é você não agredir os opostos, não colocar os opostos. Você tem que encontrar o balanceamento. Então esse vinho branco aqui, ele tem uma maciez, é complexo, encorpado, fresco. Na boca ele lembra maçã verde, lima e frutas tropicais, nossa, como carambola, essas coisas. Então dá muito bem com o quê? Vamos dizer, por exemplo, um polvozinho cortado com um pouquinho de azeite. Coco não? Coco não. Coco não, porque aí já merecia um vinho mais, um vinho branco também, mas mais encorpado. Encorpado, tipo, né? Um chardonnay ia muito então, bem. Então não pode tomar o vinho, esse vinho branco com condimento de coco. De coco, azeite, não. Azeite, as cores mais leves, né? Mais suaves, para ele ser mais fresco. Que é um vinho que deve ser bebido um pouco jovem, inclusive, né? Ele está bastante fresco. O tinto, esse Toriga, o Escâncio Reserva Tinto, ele tem um pouquinho de madeira, é bastante guloso na boca, então ele já aceita um pratozinho mais encorpado, né? Ainda vai uma rabadazinha com ele. É uma rabada, vai. Gordurosa, gente. Vai, que ele tem uma boa gordura, então ele vai bem. A Toriga Nacional, ela puxa bem e a Sirá, ela dá um aroma. Mas o indicado seria um bom churrasco mesmo, sim. Também. Tipo gaúcho. E aqueles pratos mais bem elaborados, aí sim, um bom churrasco, uma boa picanha, uma coisa assim, aí seria o nosso... O especial, o Private. Especial. Escâncio Private. O Escâncio Private, você tem quantos? Qual é a edição dele? Quantas garrafas? Nós só temos 2.000 garrafas dele. 2.000? 2.000. Quantas no Brasil? No Brasil são 2.000. Foram produzidas 5.000. 5.000. Nós deixamos, tem 3.000 na Europa. Lá na Europa. E trouxemos, nesse primeiro lote, trouxemos 2.000. Trouxemos 5.000. Duas dele, 1.500 do branco e 1.500 do tinto. 5.000 garrafas. 5.000 garrafas no Brasil? No Brasil, deles. E aí a compra que você falou, através do site, né? No site, escâncio.com. E você tem... Como é que tá as vendas? Ah, iniciaram muito bem. Até porque esse é um produto diferenciado. É um produto que a gente pretende não entrar no varejo, né? É um produto bem orientado. Vai para restaurantes, para sommeliers, né? Restaurantes em Alagoas. Está sendo encontrado? Já está na carta? Não. Até porque
os restaurantes alagoanos, que foi um trabalho que nós fizemos lá no início, lembra? Sim. Era que era justamente... Há uns sete anos, né, Flávio? Começamos anos, na Gazeta, para o jornal... É verdade. Né? Fizemos cartas de vinho para o Hotel Jatiuca, para o Le Corbi... Le Corbi. Né, para o Hotel Ritz, lá o Márcio também é um grande estudioso, gosta muito, né, de vinho, de bons vinhos, tem uma boa... Tem um bom paladar. O Márcio do Hotel Ponta Verde. Não, do Hotel Ritz. O Márcio Coelho. Márcio Coelho. Márcio, né? Coelho. Márcio Coelho também é um difusor, ajudou muito nesse processo de educação do vinho em Alagoas, né? Eu me lembro. Palata também, né? Palata. Palata, a Suzana e o precisa aumentar o espaço, que está pequeno no Palata, pequeno o espaço, não dá. Agora mesmo, nesse inverno, esse invernozinho que a gente tem aqui, né? É difícil conseguir uma mesa, você tem que chegar cedo para poder tomar um vinho. E aquele modelo, você se lembra muito bem, foi implantado por nós. Fomos nós que iniciamos foi com aquilo ali. Foi você mesmo. Chegava lá na adega, escolhia o seu vinho e ia consumir. E levava na mesa. Que é o estilo europeu, né? É tanto que depois a própria Suzana, quando idealizou aquele projeto inicial no Palato, ela me levou justamente deixa eu me lembrar o nome dele, que hoje é o gerente lá do Maria Antonieta. Maria Antonieta. Oscar. Menino fabuloso, grande conhecedor de vinho. Então, nós conversamos muito, treinamos muito ele, e ele foi ele que levou ela para lá. Oscar foi quem introduziu aquilo lá. Nós precisamos em Arapiraca urgentemente de um palato. Como precisamos? Temos o Ferreiro Grill aqui, que é muito bom, mas a gente precisa, quem sabe, então, na parceria, né? E aí, daqui a pouco, a gente está inclusive com o mestre daqui do Ferreiro, o nosso amigo irmão, que vai estar participando, inclusive. Vai ter um sorteio, vamos fazer um sorteio aqui. Eu estou até com ciúme aqui, temos outro Magela aqui, eu estou preocupado. Só chegou ele aqui há pouco, o Júnior está chegando, mas vamos ter o sorteio. Flávio, me diga o seguinte, você, além de produtor de vinho, é advogado, né? Está conciliando isso tudo? Dá para conciliar, com muito trabalho, né, Mozart? Não existe sucesso antes do trabalho, só no dicionário, né? Como diz aquele provérbio, né? Então, é muito trabalho, bastante dedicação. Em Alagoas não dá para viver só de vinho, não, né? Não, o vinho é um hobby, né? Isso aqui é um hobby, é uma paixão que eu tenho. Eu sei. Né? De há muito, e tive essa oportunidade de conhecer essas pessoas que me introduziram, porque já pensou, você, isso aqui é história, o cara está lá há 600 anos. Né? Como é que você vai iniciar uma história? E um alagoano, dois portugueses, né, seus sócios? São portugueses. Então, portugueses. Alagoano veio de dois portugueses e comprou uma propriedade que pertenceu ao descobridor do Brasil. Isso é inédito, viu? Eu tenho o prazer de ter essa entrevista exclusiva aqui no Conexão Município TV Mar, está dando um furo de reportagem, você calado, não me falou nada, né? É verdade. Mas é o tempo, é o trabalho, né? Tem a oportunidade e o momento. Eu também tudo. Corro muito, Flávio, a gente está sempre correndo. Bom, a gente vai ficando por aqui, né? Voltamos no próximo programa. Você vai voltar para conversar com a gente ainda. Você vai trazer seu pai, que tem um livro, para a gente conversar sobre isso também. Como conversar sobre Pão de Açúcar, que Flávio é de Pão de Açúcar. Tem um instituto lá que ele faz um trabalho maravilhoso, um trabalho beneficente. As pessoas carentes, um trabalho... Paulina... Instituto Paulina. Paulina, né? Nós vamos visitar, vamos fazer uma matéria especial também lá. O Conheça Alagoas, que é a nossa produção. Nós vamos visitar Pão de Açúcar e ver esse trabalho bonito. Você vê, uma pessoa que está bem, mas não esqueceu das pessoas mais humildes. Continua trabalhando pelas pessoas mais carentes. E Pão de Açúcar é uma cidade que precisa muito da ajuda de Flávio. E pode contar com a gente, Flávio. Fica as palavras finais para você. Bom, eu queria deixar, eu acho que uma palavra que resume tudo, Mozart, é de Dom Helder Câmara. Ele diz que ninguém é tão pobre que não precise de ajuda. E ninguém tão rico, não há ninguém tão pobre que não possa ser ajudado. E ninguém tão rico que não precise de ajuda. Então, eu fico também com as palavras de Chico Xavier. Não há salvação sem caridade. Eu acho que quanto você estiver bem, você tem que ajudar muitas pessoas. Verdade. É uma obrigação, nessa passagem que nós temos na Terra. Ficamos por aqui, voltamos na próxima semana com mais novidades.